Para fazermos uma TV do povo, temos que lutar por segurança, justiça e paz. É por isso que o Cidade Contra o Crime cobra diariamente das autoridades uma atitude para resolver os seus problemas. O combate à bandidagem também é mostrado no Rota Cidadã 190. Vamos às ruas mostrar cenas reais e o esforço para colocar criminosos na cadeia. Por isso que a RBA TV é uma TV do povo, com a sua cara.